galerinha, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo no meu canal e hoje vamos fazer mais um vlog. Então vamos lá. Oi, Suzy. Oi. Oi, Julinha. Oi. Oi, Luca. Fala oi, só fala oi. Oi. Esses são os meninos, tá, gente? A gente vai fazer uma guerra de meninas lindas, olha, cartinho roxo, contra meninos do cartão azul, cheio de coisas. A gente não vai falar nada porque olha a situação do nosso quarto. E olha a situação do quarto. O dele está um pouco pior, né? Vamos dizer assim que o dele está um pouco pior. Mas tudo bem, isso não interfere na nossa guerra. Gente, vamos começar logo. É verdade. Olha o tamanho da fogueira, gente. Vamos. Olha. Se o cara vier aqui perguntar se tá pegando fogo, fala que não, que eu sou a chaminé da churrasqueira. É a chaminé. Pai, se eu vou sair numa árvore? Ele vai lançar fogo de artifício. Aqui, ó. O que é isso, pai? É um morto. Sai, Luca! Ah, não! Que susto! Eu saí correndo! Nossa, muita fumaça. Olha a fogueira ali, gente. Porque a gente tá numa festa junina aqui. Super legal. Ó, lá em cima. Mas vamos ver, não vai ter mais guerra pelo jeito. Mas se tiver, eu mostro no próximo vídeo 2. Que senão vai ficar muito comprido o vídeo, né, gente? Poxa vida. É só você encontrar o vídeo. Ainda mais esse negócio que corre atrás da gente. O quê? Esse fogo aí, Cabra macho, sou cabra macho, sou cabra macho. Eu vou filmar daqui porque... Não. Não, você tá tampando a câmera. Eu filmo, eu tô mais certo, vai. Ele vai lutar e vai fogo, Cuidado. Julinha aqui. A Julinha. A mãe. Ai, a sua mãe. Ela não gosta de ser filmada. Ó. Papai vai lançar o matador. Vai lançar mais um negócio lá de estourar lá. A Júlia tá passando aqui na frente, tá? A gente nem se importa. A linguinha da Júlia. Vamos, Suzy. E esse foi o vídeo, galerinha. Se acontecer mais coisas, eu mostro pra vocês. Talvez eu vou fazer um vídeo 2 deste aqui, tá bom? Até a próxima, galerinha. Tchau.